Bom, essa foi a primeira e última vez que eu ando em um funicular. Hã? Funicular. O quê? É uma palavra. Melhor encontrarmos os dois. Marcos disse que o cemitério dos Locustes era dentro de uma mina, não é? Mas estamos seguindo Snatchers até um museu. Como assim? Ei, estou aberto a sugestões se alguém tiver um plano melhor. Não. Na verdade, não. E a gente continua seguindo eles.
Vamos, lá fora. Stuart! Ok, vamos lá! Granada de fragmentação! Terminamos. Agora precisamos continuar subindo e seguindo os rastros do Snatcher. Isso vai vir a calhar. Perto dos alojamentos antigos. Deve estar indo para um lugar mais alto, a torre do forte. Então é para lá que nós vamos. Vou repetir, achei que estávamos procurando uma mina. Que vai dar. Ah, merda!
Mas que inferno, mais Juves! Essa sensação. Não existe misericórdia. Não pra você. Atiradores, procurem abrigo! Franco, atirador! Granada de fragmentação! Vai explodir! Volta pro caminho! A boa notícia é que enquanto estivermos encontrando Swarm, estaremos no caminho certo. Vamos por dentro desses alojamentos. Viu aquilo? Lá em cima? Preciso de uma mão! Não me diga que...
Não tenho certeza. Vamos olhar o museu antes. Vamos torcer para que a entrada de Pouncer seja proibida. Caso contrário, tem sempre a caixa de sugestões. Ah, não, meu amigo. Vou mandar uma carta cheia de palavras fortes para a administração. Boa! Munição! Agora é meu.
JD aqui em cima! Sabe como funciona? Atrás dele! Ah, merda! Mais suave! Uma torreta! Ainda restam alguns! Lá vem Juvis! Peguei um Juvis! Vamos subir! Ok, o museu tá limpo. Olhem em volta. Tem que ter uma saída. Ai, merda! Temos mais um orbe atacando! Usem o que puderem! Vamos detê-los!
Olha, se fica um bagunço. Caiu duro. Estão vindo de novo. Detenham! Você não tá com muita sorte. Peguei o jogo. Da droga! Atrás de nós! Mas não. Foi uma bela exposição, mas parece que acabou. Finalmente. Vamos achar a saída. Vou deixar algo na caixa de sugestões deles. Pior museu de todos. Por sorte, a armadura da CGO hoje em dia é mais leve. Minha avó lutou lá. Essa foi uma batalha e tanto. Conheço um pouco disso. O Snatcher escalou até aqui em cima. Deve estar por aí em algum lugar. Sabe, eu fico pensando. Turistas costumavam vir aqui, famílias.
Isso foi bem antes de nós nascermos. É, mas a CGO abandonou esses lugares. Prendeu todos atrás de muros. Bom, nem todo mundo. Lembrem-se de uma coisa. Meu pai, Reina, o Oscar e até a Jean, eles passaram pelo inferno juntos. Lugares assim evocam essas memórias para eles. É, e agora a gente passa pelo inferno nesses lugares também. Lá está a torre. Vamos entrar. Pessoal, outro ninho. Mais rápido que isso. Aí, sabe como baixar a ponte levadiça? Peguei. Tem que ter como baixar essa coisa.
alto. A ponte está descendo. Um já foi, falta um. Cuidado, é pronto. Isso deve dar um jeito. Legal, vamos entrar nessa torre. Agora é meu. Tá legal, Snatcher. Onde você está? Merda, não me encontrou! É, sorte sua que tem esse portão entre nós. Né? É sorte, né? Nossa, Snatcher tá ali! Pronto pra matar!
buraco. Aparentemente é isso, por enquanto. Então vamos descer lá. Nunca é demais.
Com certeza achamos de onde eles estão vindo. E pra onde aqueles Snatchers estão indo? Então, quem vai primeiro? Aí, JD. Que tal um pedra, papel e tesoura? É sério? Mas você é muito ruim nisso. Ah, como é possível alguém ser ruim no pedra, papel e tesoura? Fácil, porque você sempre escolhe papel. Ah, é? Vamos nessa. Pedra, papel, tesoura, vai! Ai, droga. Que bom que não foi melhor de três. Então o plano ainda é oficialmente seguir o Snatcher, é isso? É. Algum problema? Tirando o fato de que a gente não sabe onde ele tá ou pra onde estamos indo? Não. Ótimo plano.